Salve galerinha do YouTube, vamos continuar aqui o nosso joguinho Gradius pro Python, né? A gente deixou assim com o menu de armas, o tempo correndo. Vamos continuar aqui. No controle eu vou colocar o return false aqui, é bom para saber quando vai retornar falso. Vamos criar um documento de tipo Python, vamos continuar aqui, vou chamar aqui de OBJ, vai ser o padrão aí para os nossos objetos, navinhas, inimigos, etc. Eu vou colar aqui os atributos x, y, w, h e a imagem, né? A gente já fez várias vezes. Vamos aqui estar mostrando no show. Vamos criar aqui um surface, surf.pygame.surface, né? A área onde o objeto vai estar sendo gerada. Ele pede a largura e a altura. Vamos converter aqui, função convert. E aqui embaixo a gente vai exibir o desenho com bleach. A gente coloca ali a nossa imagem e as posições exibidas. Também ele vai pedir o WX, a posição inicial X e a posição inicial Y do nosso desenho, e a largura e a altura. Aqui embaixo a gente capturou o nosso objeto lá no documento principal, né? Então a gente vai criar uma máscara aqui que vai ser a cor preta. Onde tiver a cor preta, o programa vai ignorar. Vamos retornar a nossa surface para poder a gente trabalhar lá fora. E vamos criar aqui nosso objeto. Primeiro vamos importar, né? Import OBJ. Importou o nosso documento. Vamos colar aqui as nossas imagens. Deixa eu mostrar aqui com o Show Explorer. A gente consegue ver os nossos arquivos. Tá aqui, né? Essa é a imagem com todos os itens que a gente vai utilizar ali no jogo, pelo menos parte deles. Eu vou mostrar aqui aonde que eu busquei ele. É só escrever Gradius aqui no Google, Gradius Sprite, vão aparecer essas opções, né? Clique em imagem, é só escolher. Eu escolhi esse documento aqui, essa foto. Aí eu separei os itens direitinho e coloquei eles em quadradinhos para poder a gente estar chamando eles de uma forma mais fácil, né? Vamos aqui buscar nossas imagens. img.pygame.image.lug, a gente coloca o endereço ali, né? Pastinha img, o item.png. Embaixo eu vou fazer a mesma coisa para as demais imagens, img2, etc. Aqui a gente vai criar os objetos, né? Nosso primeiro objeto vai ser a nossa navinha, é para a gente testar aí, de tipo objeto.obj. A gente vai colocar a imagem, o WX, o WY, a posição X que a gente quer que fica, a posição Y, a altura e a largura da nossa navinha, ok? Que é aqui, né? WX, WY nesse cantinho. Aqui é a altura e a largura. Joia, joia. Vamos chamar aqui no Paint a nossa nave, né? Utilizando o buffer.bleach, a gente coloca a nave.show, né, que vai retornar a surface. Vamos colocar também a posição X e a posição Y da nossa nave. Ok? Vai estar desenhando na posição X e Y. Bom, vamos fazer um teste. Está aí a nossa navinha. Joia, joia, né? Só que ela não se mexe ainda. Vamos aqui na função do controle e vamos estar controlando ela. Antes do return, né, false ali, eu vou passar o mover para falso, depois eu vou explicar isso. Vamos colocar aqui, controlando a nave, nave.wx, ela vai estar sempre na posição da nave normal, né, indo para frente e tal, 949. Vamos criar uma variável chamada key, ela vai estar verificando qual tecla que foi pressionada, né? pygame.key.getPreset, aqui embaixo. Se caso a tecla pressionada for essa variável aqui, k underline left, e se a nave, a posição x dela for maior, foi maior que 20, então ela vai poder voltar, né? Nave.x menos igual a 5. Vou fazer o mesmo para as demais, né? Esqueci que a gente já viu isso várias vezes. Para cima, para baixo, para esquerda, direita, não tem segredo, né? Testar aí, tá aí a nossa navinha se movimentando em todas as direções,
em todo canto ali do nosso stage. Já é fazendo animaçãozinha também, né? Para cima, para baixo. É isso aí. Vou criar mais um documento aqui. Vamos criar os nossos objetos animados. Animate OBJ. Vamos colar aqui os atributos também. Tem vários, né? Tem mais alguns aqui. Que vai ser UnityTile. Vai dizer quantos frames que a gente quer que ele anime. Vamos criar algumas variáveis aqui, né? A referência do WX. Para retornar onde ele estava. O Tile. Qual a imagem, o tempo que o Tile vai ficar sendo exibido e o tempo da explosão também. Aqui a gente vai colar a função que exibe a imagem, é a mesma, né? Vamos importar aqui o nosso documento, AnimateObj, e vamos criar aqui o nosso primeiro objeto animado. Vai ser a cauda da nave, né? O foguinho que sai lá. Ela vai ter dois frames. Um vai ser esses dois desenhos aqui, vai ser o desenho um e depois o escuro. Vamos colar aqui o nosso desenho, a nossa cauda com o bleach também, né? Vai estar sendo exibido, belezinha. Tá aí o nosso desenho. Bom, agora a gente vai criar uma função para poder estar animando esse objeto, para poder estar animando os objetos em geral, né? Dessa forma a gente pode estar reaproveitando a função. Ela vai receber o objeto e o tempo que a gente quer que esse objeto seja animado. Vou chamar aqui de timesec. Vou criar uma variável chamada nextTile, vai ser o próximo tile. Ele vai ser 112 pixels para frente, que nem está aqui na imagem, né? Mais 112 vai ser o próximo quadrado, vai ser o próximo tile. Belezinha? Então, beleza. Aqui a gente vai estar utilizando as variáveis do nosso objeto. Dos objetos animados. Então, obj.timetile, ele vai estar ganhando 1, né? É o tempo que ele vai estar sendo exibido. E embaixo vai ter uma condição. Se caso o nosso timetile for maior que o tempo que a gente escolheu ali, né? O timesec, então ele vai voltar a ser zero. É o nosso contador aí programado. A posição WX dele, ela vai ser igual ao nosso tile vezes ao nosso tile vezes o próximo tile, vezes 112 ali, mais a posição original do objeto, né? Então ele vai estar mostrando as imagens para frente, belezinha? Aqui embaixo a gente vai estar aumentando o nosso tile, né? Nosso tile, mais igual a 1, e ele tem o limite, que é a quantidade máxima de sprites que ele tem, né? Então, se o tile for maior que o número de tiles, então ele volta a ser zero. Ele vai ficar mostrando imagens na sequência. Se caso aconteceu isso, se ele terminou de mostrar todas as imagens, ele vai retornar 1. Caso não, ele retorna 0. Vamos fazer um teste aqui. Belezinha. Agora vamos fazer um teste chamando a função timesec. Vamos enviar o objeto, que é a cauda, e a velocidade. Vou colocar 8 interações aqui. Vou fazer um teste. Está aí o nosso objeto animado, piscando. Belezinha. Agora a gente vai fazer com que ele acompanhe a nave menos o seu comprimento, né? Vai ficar seguindo a nave. Vamos fazer um teste aí. Belezinha. Nossa nave funcionando aí com o foguinho animado. Bem simples, né? É um pouquinho mais complicado que da outra vez. Só que agora a gente pode estar reaproveitando a função para todos os objetos que a gente quiser, os animados aqui do jogo. Agora a gente vai criar as estrelas, CX, CY, a posição X da estrela, a posição Y da estrela e o tamanho dela, né? CW. Ela vai ser exibida conforme o controle aqui dos nossos eventos. Vou criar uma função chamada eventos e ela vai estar chamando as estrelas logo de cara. Vamos ter dois tempos aqui, né? Vai ser o início, em que as estrelas vão estar sendo geradas, e o final. Vai ser 1, e embaixo vou colocar 5.000. Deixa eu criar a variável checkpoint aqui, que ela não existia ainda. Depois a gente vai usar ela. Joia, joia. Aqui no Python a gente vai chamar os nossos eventos. Eles vão estar controlando os objetos aí por tempo, né? E aqui a gente vai criar a função das estrelas. Chamar de stars. Ele vai receber a nossa variável aí. Time
Show. Legal que a gente pode fazer com Tupia, né? Vamos criar vetor aí. Se caso o time game, o tempo do jogo, for igual ao tempo que a gente quer que mostra, que é ali um segundo, né? Já as estrelas já vão estar começando. Então a gente vai criar elas aqui embaixo. Com last for, vão ser 200 estrelas, igual a gente fez no R-Type, né? Quem quiser dar uma olhadinha, vou deixar o link aí na descrição, ficou bem legal. Então, beleza, a gente vai gerar posições aleatórias. O tamanho vai ser aleatório, vai ser 1 ou 0. E eles vão estar sendo gerados em toda a tela. Belezinha? Beleza. O tempo tem que ser exatamente igual ao tempo escolhido para poder não ficar gerando o tempo todo, né? A gente só vai realocar as estrelas. Eu vou utilizar aqui um last for pelo valor da posição x das estrelas, porque é 200, tudo é 200, né? Vai fazer 200 vezes o que está aqui. Então, se as estrelas passarem para frente, elas vão nascer lá atrás. Se passar para frente, vai nascer lá atrás, etc. Ela vai estar sendo gerada aleatoriamente, suas novas posições, o comprimento também, e a gente vai estar puxando elas para trás, né? O x vai estar perdendo 1. Se caso ela for múltipla de 13, eu quero que ela passe bem rápido, para dar um efeito legal de estrela cadente. Belezinha? Isso vai acontecer até 5.600. Quando der isso, a gente vai excluir todas as estrelas para economizar espaço. Aqui embaixo, quando elas renascer, a gente vai estar gerando cores aleatórias para elas. Vão ficar tudo colorida. Vamos fazer um teste aí. Belezinha, nossa nave viajando aí, as estrelas passando. Algumas estrelas vêm rápido, outras vêm devagar. Algumas estão piscando e as outras estão trocando de cor. Bem legal, né? A animar estrelas aí. A gente vai parar aqui. Espero que o pessoal tenha gostado. Quem gostou, dá um like. Inscrevam-se aí no canal. E até a próxima, galera. Valeu!